Deu o que falar. Uma polêmica frase utilizada por um professor viralizou nas redes sociais após ele simplesmente escrever um recado no quadro a respeito de um adolescente que estaria vendendo coco na praia para ajudar a família. Depois da repercussão, ele acabou sendo demitido da escola. Eu sou a Gabriela Alicia, da redação do Portal 6 em Anápolis, e neste vídeo explico como foi esse caso absurdo que aconteceu em Vitória, no Espírito Santo. Na imagem tirada pelos alunos e divulgada na internet, é possível ler a seguinte frase. Reflexão. Será que é melhor ir para o calçadão do Jardim Camburi vender água de coco ou se esforçar um pouco mais nos estudos para ter um emprego melhor? Trata-se da história de um ex-estudante da instituição teria deixado as salas de aulas para vender coco na praia, juntamente da mãe. Coincidentemente, Marcos Lengrub, docente do ensino médio, teria encontrado a família durante o dia e decidiu levar o recado para os alunos. Os adolescentes discordaram do posicionamento e acabaram divulgando a fala. Foi quando a mãe do jovem vendedor recebeu a imagem e decidiu se pronunciar no Instagram. Segundo ela, trabalha há 4 anos vendendo água de coco. É através da bebida que leva sustento para a família, paga as contas e o aluguel. Mas, infelizmente, foi surpreendida juntamente do filho com a fala infeliz do professor após vê-lo trabalhando com ela. Nas redes sociais, a mãe mencionou ter se sentido humilhada e que o filho havia ficado muito chateado. O professor também quis se defender publicamente e pontuou que resolveu fazer uma breve reflexão em sala de aula sobre a importância da educação e da relação com o trabalho na idade escolar. Isso porque, conforme as leis vigentes, os adolescentes devem frequentar a escola até os 17 anos. Ele comentou que trabalha justamente com a faixa etária de 14 a 17 anos e, por isso, entende que esses jovens devem ser assegurados. O professor ainda defendeu que o que realmente gostaria de destacar era o quanto a educação escolar é essencial nessa fase da formação humana. Apesar das tentativas de remediação, a instituição de ensino demitiu o profissional. Segundo o portal A Gazeta, a Secretaria de Educação do Espírito Santo, SEDU, confirmou que a mãe do ex-aluno está sendo apoiada pela pasta para buscar os direitos na justiça. E aí, acha que ele agiu mal? Bom, se você gosta desse tipo de conteúdo e quer ter acesso a mais, nos siga nas redes sociais, acompanhe o nosso canal no YouTube e no site do Portal 6 também. Aí não se esqueça de curtir o vídeo, hein? Tchau!